Bula. Oi! Ninguém vai saber o que tem aqui. Barulhinho bom desse slime. Vocês já descobriram o que tem aqui? É slime! Gente, olha isso. Ai, que grudenta. Vou botar um pouquinho de creme de pentear. Tá ótimo. Olha, gente, tá ficando bem molinho. Eu fiz a escolha certa. Gente, talvez eu vou criar um canal só pra slime. Com a foto que eu acabei de tirar. Tá muito boa. Por causa do creme de barbear. O que creme de barbear, gente? Isso não existe. Não existe, né? Mas é creme de pentear. Não é creme de barbear. Olha, gente. Tá meio com dentinha. Mas o creme de pentear, ele ajudou super. E deixou bem cheiroso. Gente, eu tenho vários slimes. E essa aqui eu mais gostei no momento. Ela é meio verde, sim. A cor não gostei no momento, né? A cor não gostei mais no momento. Mas o jeito, tipo, a consistência. A consistência. Essas coisas assim, é a mais que eu gostei. Então, gente, não se importem com a gritaria aqui do prédio. O povo, eles botam muita música, né? Mas ninguém liga, isso não vai poder atrapalhar nosso vídeo de que legal, gente. Gente, o que aconteceu agora?
slime por causa disso. Mas tudo bem, vamos botar isso aqui no nosso slime. Eu tava brincando, gente. Não quero botar. Brincando, vou botar assim. Agora mexe, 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 mexe. Gente, então a gritaria do prédio aqui é demais. São vizinhos, gente. Não é da minha casa, são vizinhos. Ô vizinho, chega. Eu vou acabar fazendo alguma coisa com esses vizinhos porque eles não param. Todo dia a mesma coisa, gritaria, gritaria. Eu tentando gravar e gritaria, por isso que não tá saindo muitos vídeos aí por dia. Porque é muita gritaria, aí atrapalha o vídeo. Mas hoje nada vai nos atrapalhar. Deixa eu ver se tem mais slime aqui dentro pra gente pegar e continuar brincando. Olha, gente. Ela é muito grande. A maior que eu já fiz. Um recorde, gente. Finalmente eles pararam. Ai, gente. Gente, olha isso. Gente. Oh, meu God. Gente, assim, esses vizinhos aí. Eu juro juradinho que não é da minha casa, gente. Eu não ia mentir pra vocês. Por que eu ia mentir, né, gente? É mentir se fosse surpresa, né? Mas isso nem não é surpresa. Pra que ia ser surpresa? Aí, né? Aqui eu ia mentir pra os meus inscritos. Fofinho, esse moço aqui. É vizinho do meu apartamento. Nada da minha casa. Cadê aqui? Os vizinhos são lá. Ela é muito clique. Eu não sei se é slime 4 ou 5. Eu acho que é 4. Eu vou mandar 4 pro canal. Mas se for 5, deixa nos comentários. Mas eu acho que é 4, gente. Um vídeo de 10 minutos. Quanto tempo a gente não tem? Gente, eu fiquei tão feliz porque meu primo, ele criou uma música. E eu participei do clipe da música, gente. Eu amei muito. Eu vou deixar na descrição o canal dele, tá? Vocês vão ver. É super legal essa música. Na verdade, eu vou deixar na descrição a música que ele fez, gente. Ele não canta muito bem, eu vou falar a verdade, tá, gente? Ele não canta muito bem, mas o clipe, tirando o canto dele, o clipe, a letra, é muito boa, gente. E ele embaralhou um pouquinho a música, mas se você deixar, tipo, no tom certo, você vai ver que é bem legal. Então, gente, vamos continuar aqui o vídeo. Eu tô no celular, gente. Gente, será que estraguei? Estraguei.